Boa noite, gente. Essa é a nossa live sobre ritos fúnebres em tempos pandêmicos. E eu e o Dani, a gente vai falar um pouquinho a respeito desse tema, né? Sobre ritos, mais especificamente ritos funerários ao longo da história, na antiguidade, na Idade Média, mas também a importância desses ritos no tempo presente, né? Principalmente nesse tempo que a gente está vivendo com relação à pandemia e as mortes em massa que infelizmente estão acontecendo, né? Eu já vou passar a palavra para o Dani, então, para ele se apresentar e iniciar a fala, e depois, logo depois, eu me apresento também e complemento para a gente dar sequência à nossa live. Bom, uma boa tarde a todos e todas, boa tarde para a Jana. Né, nós já somos muito amigos e também parceiros de pesquisa, então é muito bom, muito feliz de estar aqui para a gente falar um pouquinho sobre essas questões de rituais, falar sobre a morte também, né? Assim como falar sobre a vida, sobre a forma de se manter vivo, sobre a forma de se manter atuando. Então, meu nome é Daniel Lula Costa, eu sou atualmente professor da Unespar de História. E também atuo com a pesquisa em algumas pesquisas de narrativas mitológicas medievais, principalmente a Divina Comédia. Então, me apresentando também, eu sou a Janaíne Stebski e faço doutorado atualmente na UFSC, aqui na Universidade Federal de Santa Catarina, e também, assim como o Dani, né, sou membro do Meridiano e venho estudando ritos e conjuros mágicos na Antiguidade, mais especificamente no contexto da Mesopotâmia e um recorte menor ainda no contexto da Suméria, né? Então, a live de hoje dialoga bastante tanto com a minha pesquisa quanto com a pesquisa do Dani, com aquilo que a gente dialoga e pesquisa em comum, né? E a gente queria começar falando, antes de partir também para as temporalidades que a gente trabalha, sobre essa questão dos ritos, né? Da historicidade dos ritos e do que são esses ritos. E é importante para a gente contextualizar, né, a importância que eles têm, que esse fenômeno da prática ritualística tem até hoje na nossa sociedade. Então, quando a gente fala de rito, a gente está falando de um momento sagrado, mas que está presente em diversas práticas do cotidiano que a gente reproduz até hoje e que muitas vezes a gente não percebe que são práticas ritualísticas. Então, até o fato da gente fazer a ceia de Natal ou fazer um almoço ao meio-dia, reunindo a família ao redor da mesa, até essas práticas que já são mais reconhecidas enquanto rito, como é, por exemplo, o rito funerário, o enterro, são todas práticas ritualísticas que ainda estão presentes no nosso cotidiano e também no dia a dia, né, da nossa vida, e que são de extrema importância para a gente dar significado para os acontecimentos, para a gente elaborar os acontecimentos, ou até para conseguir viver sentimentos e questões pessoais de forma coletiva e compartilhada, né, com os membros da nossa família ou com os nossos amigos. Então, eu queria passar para o Dani também para a gente fazer essa introdução do que são esses ritos, né, e de como eles estão presentes na nossa vida, a historicidade desses ritos. Isso é muito interessante, Diana, até porque muitas pessoas não entendem que as práticas que elas possuem, muitas vezes, são ritualísticas, porque o rito nem sempre está ligado à religião, nem à religiosidade. Às vezes, ele está ligado ao cotidiano. Então, as pessoas, muitas vezes, comemoram um aniversário, né? Então, a passagem de aniversário, passagem de ano, é também um ato ritualístico. O bolo, a vela, né? As pessoas, o ato de entregar o primeiro pedaço do bolo para uma pessoa específica, tudo isso promove essa inter-relação entre as pessoas. Então, mesmo o Natal, como você pontuou, também é um momento ritualístico que as pessoas passam, né? Elas têm isso na sua cultura e que muitas vezes elas não associam ao rito. E aí a gente pensando nas pessoas, principalmente que não são religiosas e que comemoram também o Natal ou o Ano Novo, né? Uma prática também muito interessante. Mas além dessas, temos as práticas de alimentação, né? O cotidiano, as rotinas, rotina, né? Lembra até rito, que a gente faz, todo esse envolvimento que nós possuímos, traz um tipo de, parece que uma ordenação com um viés simbólico em específico. Então, esse viés simbólico também transforma o rito.
E a simbologia pode estar na linguagem, pode estar na nossa comunicação, pode estar nos gestos. Então, tudo isso acarreta esse sintoma. E aí, o rito envolvendo o mito também tem ali a sua fortaleza, né? Nós temos um mito que sempre está sendo enunciado pelo ritual. Então, o ritual traz a manifestação desse rito, que é o que o Eliade chamaria de uma atualização do mito. E que acredito que nós colocamos uma postura de uma presentificação desse mito, né? Sempre tornando presente novamente essa associação mitológica com o rito. E os ritos fúnebres. Então, aí para a gente pensar como pensar a morte e como se relacionar com o envolvimento da ausência da pessoa ou do corpo, melhor falando. É interessante isso que o Dani traz sobre a atualização do mito, porque traz muito essa conexão de como o rito é essa presentificação do mito, mas que muitas vezes a gente reproduz ritos hoje em dia sem se dar conta que tá ali acontecendo um rito ou uma prática ritualística, porque a gente desconhece o mito, né? Então, a falta de conhecimento a respeito dos mitos que ainda estão presentes nas nossas práticas cotidianas fazem com que as práticas ritualísticas muitas vezes não sejam significativas, né? Então, quem é que pensa talvez o aniversário como essa passagem de ano, início de um novo ciclo, né? E quem é que talvez compreende a presença das velinhas, das luzinhas de Natal, né? Como essa luz que vem no inverno escuro. Então, muitos desses elementos que estão presentes nos ritos que a gente ainda pratica hoje em dia no nosso cotidiano, muitas vezes eles não são tão repletos de significado para as pessoas que praticam pelo desconhecimento do mito em que ele está embasado, né? Do mito que ele está presentificando. Porque esse mito e também essas práticas ritualísticas, como o Dani falou, elas vão para além da religião ou do espaço do templo, da igreja, do terreiro, enfim, do espaço sagrado, né? Eles têm um contexto de espiritualidade, ou seja, estão presentes na vivência cotidiana, pessoal e individual de cada pessoa também, inclusive de formas diferentes e ressignificadas. E é para isso que a gente vai discutir hoje um pouco também a historicidade desses ritos. E eu vou começar agora mostrando um pouco de como esses ritos, principalmente os ritos funerários, que é o nosso contexto aqui, eles eram praticados, eles apareciam na antiguidade, no contexto da Suméria, para depois passar para o Dani fazer essa apresentação de como eles apareciam na Idade Média, principalmente no Inferno de Dante. E depois a gente vai fazer essa articulação com o tempo presente e a permanência da importância desses ritos fúnebres no tempo em que a gente vive, né? Então, trazendo um pouquinho desse contexto da Mesopotâmia, principalmente das fontes da Suméria, que são as que eu utilizo, é importante primeiro contextualizar, né, do que eu estou falando. A Mesopotâmia é essa região onde atualmente fica o Iraque e esses países que a gente conhece como Oriente Médio. Né? Então, a Mesopotâmia na antiguidade era o contexto dessa região. E a Suméria foi uma cultura e também um espaço geográfico e também uma língua presente dentro da Mesopotâmia. Então, a gente está falando de um recorte contextual, né? E nesse espaço aconteciam várias práticas ritualísticas que eram também compartilhadas por muitos povos ali da região. Então, quando a gente está trazendo isso, a gente também está falando daquele espaço de forma mais abrangente, porque muitos dos mitos e práticas ritualísticas eram compartilhadas. E nessa questão funerária, a gente tem uma larga presença de fontes que falam a respeito desses ritos e que mostram para a gente como eles eram importantes, né? Como a prática deles nesse contexto era de extrema importância, como é até hoje, né? E esses ritos funerários, eles se perpassavam principalmente em torno de oferendas. Então, os próprios túmulos, eles eram construídos de forma a ter espécies de tubos onde os mortos poderiam receber oferendas de água e de alimento, né? Receber libações, que eles chamavam de quispu. Então, esse ritual de oferendas de alimentos e de água para os mortos era chamado por eles de quispu,
que hoje em dia a gente chama tanto de oferendas quanto de libações ou do próprio rito funerário em si, né? Quando a gente leva flores e arroz em algumas tradições ou até mesmo as velas, né? Então, cada coisa que é oferecida aos mortos tem um significado e uma importância diferente. E por que que se levava então água e alimento? Por que que se levava essa oferenda de água e alimento? Em outras lives aqui, como a live que eu fiz com a professora Aline sobre descida da deusa ao submundo, eu já comentava, né, e já trazia para vocês a informação de que nas mitologias, nas narrativas mitológicas e nas cosmovisões desses povos, como é até hoje, né, o submundo, ou seja, o mundo dos mortos, não era um lugar propício para a vida, né, até porque era o mundo dos mortos, é o mundo dos mortos. Então, nesse espaço, não existe comida, não existe alimento, a água é barro, o espaço é cinzento. Então, essas descrições a gente já encontra em mitos, como o mito da descida de Nana ou de Ishtar, que tem uma outra live do Meridiano, inclusive, que fala sobre isso. E justamente porque não tinha água, não tinha comida, é que essas libações e oferendas eram feitas para os familiares mortos, então levando justamente aquilo que não se tinha, né? Se acreditava que a falta desse tipo de oferenda levava esses familiares mortos a não conseguir ter o seu descanso, ou seja, não se fazer um rito funerário conforme a necessidade e a crença local e naquele tempo e espaço, fazia com que esse familiar morto não pudesse chegar então ao submundo de forma a fazer a sua passagem. E esse ser ficava então vagando pela terra e pelo mundo dos vivos, né? E é nesse sentido que a gente pode encontrar uma diversidade de conjuros mágicos que têm o objetivo de afastar o espírito de familiares mortos que não conseguiram fazer essa passagem, então fazer as libações e as oferendas de forma correta e adequada para que eles possam então se tranquilizar, e até mesmo outros ritos que tinham uma contextualização dessa ideia de necromancia, de evocar esses familiares mortos visando ter a proteção e até mesmo curas e outros tipos de pedido que se poderia fazer, né? Então, o mundo dos vivos tinha essa relação com o mundo dos mortos por meio da magia. E eu queria aqui trazer como, não como exemplos, né? Porque é uma palavra muito ruim, exemplo, mas como demonstração mesmo e como fonte para a gente discutir, mesmo que de forma muito superficial aqui na live, dois conjuros mágicos que podem trazer para a gente essa noção de como eles faziam para negociar com o mundo dos mortos essa questão da tranquilização dos espíritos que não receberam libações, né? Ou mesmo o pedido de proteção e cura para esses familiares mortos. Então, um dos conjuros que a gente tem vai dizer assim, que os deuses atados ou os deuses amarrotados, que seriam esses espíritos, meio que numa tradução para a forma como a gente entende, né? Eles saíram da tumba. Os sopros malignos saíram da tumba. Então, aí tem a ver com uma cosmovisão local que eles entendiam que esses espíritos, esses seres que não conseguiram fazer sua passagem, eles apareciam por meio do vento. Então, os ventos tinham essa conotação de espíritos malignos, né? Os sopros malignos. Os sopros malignos saíram da tumba. Saíram da tumba em busca de quispu e libações de água. Ou seja, então aqui, nesse trecho de um conjuro, eles estão narrando justamente essa cosmovisão de que os sopros malignos que não receberam uma libação adequada, eles não conseguem fazer sua passagem, eles retornam, eles saem das suas tumbas em busca da água e do alimento que eles não receberam dos familiares, né, em busca desse quispu. E principalmente nessa cosmovisão seria quando a noite cai e esses sopros são capazes de trazer os pesadelos mais terríveis que as pessoas podem ter, né? E aí a gente tem, logo depois, um rito para pedir a proteção, então, de familiares mortos por meio do uso, inclusive, de imagens, inclusive de estatuetas que eram construídas com esse objetivo. Então, se diz assim, há quatro figuras de cera. Então, construídas, né, quatro figuras de cera, e
e se escreve seus nomes na parte esquerda. O nome primeiro, o espírito de persuasão, e aniquila os que vivem, os que saíram da tumba, né, como sopros malignos. O nome do segundo, o espírito errante, que não tem quem cuide dele, que não tem quem lhe ofereça o que expul, né? E o nome do terceiro, Nantar, todo mal, um morto que não conseguiu descansar, né? Que continua errante e vagando pelo mundo dos vivos. E o nome do quarto, maligno, acertador, assassino. Então, se coloca no nome da estátua o nome dos quatro espíritos que continuam ali vagando sem as libações e oferendas, né? E por fim se pronuncia o nome de Shamash, que era o deus solar da cosmovisão. Então, intercedendo para que Shamash consiga, de alguma forma, por meio daquelas imagens construídas em cera, né, afastar esses espíritos que continuam ali em busca de oferendas que não receberam. E nesse sentido, a gente tem uma demonstração do quanto esses ritos funerários tinham para eles um contexto, uma importância muito parecida com a que tem para a gente, né? Essa noção de que, por meio do rito e das oferendas que a gente leva no enterro, esses mortos pudessem fazer a sua passagem de forma tranquila e não retornassem, de alguma forma, intervindo ou atormentando o mundo dos vivos, causando medo, causando coisas ruins, digamos assim, né? Então, essa percepção de que, por meio da oferenda, você consegue fazer com que esses familiares mortos tenham uma passagem tranquila, que é muito parecido do contexto que a gente vive, né? Então, esses ritos funerários como forma de poder fazer esses mortos descansarem, terem uma passagem tranquila. E eu, para finalizar assim, a minha fala e passar para o Dani trazer o contexto da Idade Média também, uma última coisa que eu acho importante colocar é que, às vezes, a gente tem uma noção da antiguidade, mesmo do medievo, muito distanciada da nossa vida, né? E quase que sem uma empatia. Então, eu já ouvi discursos, até talvez por pensarem no contexto da guerra e das mortes que ocorriam naquele contexto, né? E eu já ouvi discursos que dão a impressão que, na antiguidade, as pessoas não tinham proximidade ou mesmo afeto uma com as outras. E aí eu gostaria de indicar até uma narrativa mitológica que a gente pode ler para perceber como realmente as pessoas tinham ligações de afeto e tinham a relação de sofrimento pela perda de entes queridos, que é a epopeia de Gilgamesh, onde o Gilgamesh, que é o personagem principal, um rei deus, né, um governante divino, ele tem o seu melhor amigo, que é o Enkidu. E o Enkidu acaba morrendo. Toda a jornada da epopeia é Gilgamesh descendo ao submundo em busca da flor da vida para fazer Enkidu retornar. E ele não consegue, né, trazer Enkidu de volta à vida. E é muito dolorosa a narrativa, né? É doloroso ler a narrativa, porque você sente o sofrimento extremo de Gilgamesh por perder o seu amigo Enkidu. Então, ele realmente fica arrasado, ele não consegue seguir a sua vida pela perda do seu ente querido. Então, a gente consegue ver que, desde os tempos da antiguidade, a morte não é algo banal. Então, mesmo que ela aconteça em massa, como nas guerras e conflitos, ela não é algo que pode ser banalizado, né? Que a gente possa olhar para as mortes como simplesmente números, né? Desde a antiguidade, as pessoas sofrem pela perda dos seus entes queridos, as pessoas praticam os ritos fúnebres como uma forma de elaborar esse luto da perda da pessoa que foi importante para ela, né? Que continua sendo ali. Então, para a gente pensar como, desde a antiguidade, a morte é algo difícil de ser elaborado, né? E que necessita de todos esses processos ritualísticos para que as pessoas que permanecem vivas consigam, de alguma forma, né, passar por esse processo de luto também de forma saudável e conseguindo lidar com a situação, né, e amenizar o seu sofrimento pelo compartilhamento da dor, né, e por esses espaços que propiciam o sentimento de
compartilhamento daquele momento que está se vivendo, né, e da situação de perda do ser amado, como foi em Enkidu para Gilgamesh, e que causou realmente o sofrimento extremo do personagem. Então fica a dica até para quem quiser conhecer um pouco a respeito disso, pode ler a epopeia e ter mais informações a respeito dessa narrativa e da relação que eles tinham com a perda de entes queridos. Vou passar para o Dani agora para estar trazendo também algumas informações para a gente e as questões a respeito de como isso aparece nas fontes medievais, que são o tema de estudo da pesquisa dele. Obrigado, Jana. É muito interessante tudo isso da Mesopotâmia, né, do envolvimento que os mortos têm com os vivos. Você vê que parece que não tem uma separação totalmente, né? Eles ainda andam entre os vivos, ainda existe quase que uma questão cívica, vamos colocar assim, entre aspas, do morto, né? Um cuidado com o morto, como se ele ainda estivesse lá, né? O corpo, a questão do duplo, dessa assombração, né, que ia ser pautada, e que nos gregos e romanos a gente vê também bastante isso, né? O ato de você, a hora que vai então fazer os ritos fúnebres, ter todo um cuidado com a água, com em limpar o corpo, passar os dias, depois levar até o local, chorar, sofrer, e aí sempre o local tem que ser distante da cidade, por conta de algo muito parecido com o que você narrou, né? O medo, às vezes, desse morto voltar e assombrar essas pessoas. Então eles precisavam até cuidar do morto, né? Levar as oferendas, pelo menos uma vez por ano, ir até lá, limpar o epitáfio, a lápide, né? Cuidar. Então, ter todo um envolvimento que está além desse discurso que muitas vezes separa a gente, né? Totalmente dessa relação que os antigos, os medievais, tinham com a morte. E às vezes a gente esquece, né? Porque a nossa sociedade, ela tende a movimentar a gente como se a morte não existisse, né? Como se a gente fosse eterno. Então a gente vê um número de questões estéticas que acontecem frente a gente querer canalizar ocultar as rugas, né? Se manter jovem, como se fosse um processo eterno. E, assim, distanciar-se da velhice, que é um processo interessante também. Até os idosos, as idosas sofrem com essa consideração, porque muitas vezes eles são deixados frente à socialização. Então, essa socialização necessária deles acaba sendo algo muito difícil deles acessarem, até pelas questões físicas, como também por movimentos das pessoas de às vezes falarem, ah, eles já fizeram o que tinham que fazer, eles já estavam ali, mas não, né, eles estão vivendo. É um outro processo, é um outro estágio da vida. Isso é importante da gente salientar também, que o rito, ele acontece dessa forma. Em sociedades antigas, medievais, todo o rito que acontecia, ele inaugurava um renascimento, algo novo, algo diferente que estava se manifestando. Então é como se você vai, é claro, né, bem superficialmente colocando, você vai aprendendo a lidar com o deixar as coisas, o se tornar alguém novo, deixar, quase que vai morrendo as coisas e você vai vivendo coisas novas. A cada aniversário, a cada ano novo, né, você aprende a deixar para trás um pouquinho daquilo que foi, aprender com aquilo e trazer para frente um outro envolvimento de renascimento. Então, isso é um âmbito ritualístico. E frente à Idade Média, né, eu fiz uma seleção do Dante, porque o Dante Alighieri, que escreveu a Divina Comédia, que muitos de vocês devem conhecer, ele trata muito das questões fúnebres, dos rituais. Então, ali, se você vai pegando toda a obra, tem muita coisa para se trabalhar. Aí, eu selecionei uma parte dela que dá para a gente comentar, que eu acho que é importante, porque é a ausência do rito fúnebre, que tem muita colocação frente à pandemia, os movimentos epidêmicos que a humanidade enfrentou. Então, tudo isso se relaciona com esse movimento. E aí, pensando Idade Média, pensando o contexto, nós temos que nos lembrar que o envolvimento dos cemitérios, ele não é algo natural, né? Um acontecimento que as pessoas Então, esse cemitério, ele vai sendo delimitado com o tempo. Então, alguns historiadores, algumas historiadoras vão até delimitar uma morte domesticada, entre aspas, no início da Idade Média, né, que seriam aqueles mortos que não têm necessariamente uma individualidade, né, a não ser aqueles que detêm um poder específico. Daí a gente sabe que eles sempre vão velar os seus mortos de uma forma específica. Mas aqueles que são comuns, normalmente vão enterrar as pessoas em locais comuns, em valas comuns.
E isso vai acontecendo aos poucos, necessariamente querendo sempre enterrar as pessoas perto dos santos, perto daqueles que tinham um viés sagrado, uma comunicação com o divino. E esses santos começam então a ser enterrados perto das igrejas, começam a ser enterrados dentro das igrejas, algumas partes que vão ser as relíquias mortuárias dos santos também vão estar ali, né, para serem divinizadas, para serem cultuadas, e as pessoas vão passar então a ter o cemitério mais próximo da cidade. Na verdade, no meio da cidade, fazendo com que esses seres humanos convivessem mais com a morte, convivessem mais com esse aspecto. Então, isso tudo traz um semblante que ali naquele processo, século oitavo, nono, até o décimo, as pessoas estavam convivendo com o cemitério de uma forma que elas não haviam convivido antes. Claro, né? Eu estou congelando a imagem histórica, apenas para tratar de uma questão pedagógica. E aí, dentro desse cenário, posteriormente, século XII, XIII, você já tem um envolvimento mais individualizado, vamos colocar assim, que é o que o Philippe Ariê vai chamar de uma morte de si, né? O cuidado com os diários, com autobiografias. E o Dante está convivendo nesse momento em que o corpo ele passa um rito fúnebre que vai ser então ditado por um Dani, cemitério. só um momentinho. A tua conexão, ela tá cortando bastante. Será que de repente tu não consegue migrar tua transmissão pro 3G? Às vezes ele é melhor do que o Wi-Fi. Às vezes ela tá dando uns cortes assim. Eu perguntei pra Aline, ela disse que tá pra ela também. Então acho que não é a minha conexão. Acho que se tu mudar talvez pro 3G da tua operadora, ele às vezes funciona melhor que o Wi-Fi para essas coisas. Conseguiu? Melhorou? Ou ainda Tá tá cortando? aparecendo agora, pode seguir. Tá, mas tá estável? Acho que parou de cortar. Vamos torcer para ficar assim. E aí, nesse momento do Dante, então, ali no momento do século XIV, você já tem um cuidado com o corpo, você já tem um rito fúnebre que é colocado no cemitério. Então, esse cemitério que é modulado perto da catedral também é um envolvimento mais próximo dessas questões, em que ele começa, então, a se tornar urbano, ele começa a se pautar em um cenário específico, e as pessoas convivem com os mortos. Tem feira dentro de cemitério, as pessoas conversam, tabernas que vão se construir ali perto, e esse convívio vai acontecendo. E aí, frente a nós, né, isso parece muito estranho, porque para nós o cemitério ele é urbano, mas mesmo assim a gente vai visitar o culto aos mortos, em que deve então as pessoas irem até lá cultuar essas pessoas que já faleceram. Isso remete à memória, remete a muitas questões. Então, para entrar no Dante, o que é interessante ali da Divina Comédia para pensar a ausência do rito fúnebre? O Dante, então, tem nove círculos do inferno, que ele vai dividir a sua primeira passagem ali da obra Divina Comédia, escrevendo de 1304 a 1321. E ali naquela parte, nove círculos concêntricos infernais, nós temos um sétimo círculo, que é o círculo da violência. E a violência para o Dante se divide entre violência contra o outro, violência contra si mesmo e violência contra Deus ou contra a natureza, que para ele seria a mesma coisa. Isso é interessante também, né? Ele bebe muito dos antigos nesse cenário. E frente a isso, ali no segundo giro, que é a morte de si, né? A morte, a violência contra si mesmo, nós temos uma floresta, que é a floresta dos suicidas. Esses suicidas, eles são julgados no segundo círculo do inferno. Quando eles são julgados por Minos, que é um ser antropobestial, né, tem uma cauda de serpente gigantesca, ele diz então suicídio. Esse suicida germina, então ele vai como uma semente, isso é interessante. Cai lá no solo do inferno, no segundo giro do sétimo círculo e cresce como árvore. Só que a árvore, ela é seca, ela é sem frutos e ela é açoitada por harpias que tentam fazer os seus ninhos. Então elas ficam arranhando aquelas árvores. E o Dante vê aquilo e ele manifesta: nossa, que estranho, que lugar maravilhoso, né? No sentido mirabilia do medievo, que diferente, que secreto, que é isso que eu estou vendo e mirando com os meus olhos. E aí ele pega um galho de uma das árvores e quebra esse galho. E daí, quando ele quebra, do galho sai sangue e uma voz ecoa. A voz diz: por que me quebrantas? Por que faz isso comigo?
E aí ele percebe que aquelas são as almas dos suicidas, que nasceram como árvores. E por que que isso remete ao rito fúnebre? Por que que isso é interessante para a gente pensar? Porque o Dante, ele leu a Eneida de Virgílio, que foi produzida no século I antes da Era Comum. E em Virgílio nós temos um cenário muito parecido com esse que acontece ali, que é a mitologia de Polidoro e de Hécuba. O que que acontece? Guerra de Troia, gente. Está acontecendo a Guerra de Troia. Príamo, que é rei de Troia, acredita que vai perder essa guerra, né? Que ele precisa então cuidar dos seus filhos. Ele precisa amenizar a situação. Então não é nem perder a guerra em si, né? Mas é cuidar dos filhos. E ele pega um dos filhos que não conseguia lutar na guerra e pede para ele então ir até a Trácia, ficar sob cuidados do Polimestor, que é um amigo dessa sociedade. E aí Polidoro migra para Trácia para ficar sob esses cuidados desse rei. E ele vai junto com o tesouro de Troia. Por que que ele vai junto com o tesouro? Porque se Troia perdesse, ele teria então como se sustentar ali na sociedade da Trácia. E o que acontece? Como nós sabemos, frente às narrativas mitológicas, a guerra não vai bem e Troia acaba perdendo. Príamo é morto e Hécuba, esposa de Príamo, ela é então escravizada. Os escravos de guerra, né? Diferente do mercantilismo, aqueles escravos que eram colocados como troféus de batalha, vamos dizer assim. E ela é escravizada e mandada para Trácia. Enquanto ela está indo, Polimestor descobre que Príamo perdeu a guerra e decide então matar Polidoro para se apropriar do tesouro. Então ele leva Polidoro para um local, degola ele e joga no mar para os peixes. De acordo com Ovídio, na Metamorfoses, é isso que acontece. Ele é jogado no mar para os peixes e é comido, o corpo é comido então. Quer dizer, o rito fúnebre não é feito. Aí Hécuba, quando chega lá e vai enterrar Polissena, que é uma das suas filhas, que foi entregue em sacrifício a Aquiles, que já estava morto, né? Ela vai enterrar a Polissena e vê Polidoro à margem do rio. E aí ela se desespera em prantos, chora, se esguela, porque é o filho. Ela está enterrando uma filha e agora ela tem que enterrar um filho também. São dois filhos ao mesmo tempo. E aí ela pega Polidoro, vê o estado do corpo e diz: foi Polimestor, só pode ter sido ele. Aí ela planeja uma vingança contra o rei. E em um determinado dia, ela consegue, junto com outras mulheres, cegar esse rei. E cegar o rei é algo bem interessante, simbólico, porque ele não consegue mais ver, então ele não consegue prever, ele não consegue se situar no tempo e ele fica perdido. Então é uma questão até simbólica da narrativa. No Virgílio, o Polidoro, ele é encontrado por Enéas. Enéas, que está viajando para encontrar então o local de Roma, né, para Nova Troia, ele vai até uma região de Trácia e ele está quebrando ramos para fazer um culto às deusas. E aí, quando ele quebra um dos ramos, a mesma coisa acontece. Sangra, e ali de dentro sai a voz: por que me quebrantas? Eu sou também como você, vim de Troia, né? Somos parentes. E aí o Enéas olha aquilo e percebe que é Polidoro. Ele fala: nossa, ele não teve os ritos fúnebres feitos, por isso nasceu como árvore. E aí Enéas decide fazer o rito fúnebre de Polidoro. Frente a isso, nós podemos pensar que os suicidas em Dante, eles também não têm os seus ritos fúnebres feitos, realizados. Por isso, eles nascem como árvores, com esses ramos. E a morte fica em cima deles, porque as harpias são presentificações da morte, aquilo que suga a energia vital. Elas são funestas, feias, pútrefas. São adjetivos que muitas vezes na Idade Média são usados para o corpo morto, para o cadáver, que é aquele que tem um fedor, que é aquele que tem o corpo se desfalecendo. Então, tudo isso é colocado por Dante. Nascer enquanto árvore é perder a característica humana do corpo. Então, você vira uma outra natureza e é açoitado por essas harpias, que são seres quase como psicopompos, né? Elas têm a característica da ave. Então, elas levam as energias vitais, ou seja, o futuro que os suicidas tiraram de si mesmos ao se matar. Eles fogem da cosmologia ordenada cristã, que você tem que ir pela criança, né? Você tem que passar pela vida adulta, idoso, e pela vida dos idosos, e aí falecer. Sem isso, você quebra a cosmologia ordenada. E aí, quebrando isso, você é açoitado, sua energia vital é tirada e o seu futuro é tirado.
que é o que as harpias fazem com os suicidas no inferno. Então, na Idade Média, existia essa questão: os suicidas, assassinos ou aqueles que são assassinados, afogados, normalmente eles são enterrados longe das cidades. Eles usam até os cemitérios dos antigos, muitas vezes, para enterrar essas personalidades. Por que longe da cidade? Porque eles podem anunciar uma mácula, eles podem anunciar algo ruim, eles podem voltar à vida, né? Voltar à vida é como sombra, e aí assombrar as pessoas que estão vivas. Algo que a gente vê também na antiguidade, e a gente vê muito em filmes de terror também, né? Essas questões do afogamento, daí ali naquele lago fica a alma, fica o espírito, tudo isso traz esses parâmetros da necessidade do rito fúnebre. Dante vai falecer em 1321, e depois, quase 30 anos depois, acontece a peste bubônica na Idade Média. E aí os ritos fúnebres são quase que quebrados, eles têm que se modificar. Muitas pessoas morrem nas ruas, né? O Boccaccio vai narrar algumas dessas questões nos seus contos, e essas pessoas que não têm como fugir das cidades, da aglomeração, elas ficam ali e morrem nos seus aposentos. Aquelas que podem sair migram para suas casas de campo. Olha só que interessante, né? Vou para minha casa de campo me cuidar, fico longe da peste, não pego, e ali eu vivo a vida como se nada tivesse acontecendo, né? Então pode tudo, eu posso sair, eu posso ver as coisas. Então eu não me cuido e não cuido do outro, né? Que é um movimento interessante para a gente pensar a pandemia nos dias de hoje. Então eu trouxe um pouquinho dessas relações para a gente refletir sobre os cuidados dos ritos fúnebres e da necessidade, culturalmente falando, e até humana, da gente visualizar esse processo. E que muitas pessoas, durante a pandemia, não estão conseguindo passar por esses ritos e não estão conseguindo adequar os ritos para a situação em que eles estão vivendo. Que é algo que a gente trouxe para cá, né, Jana? Sim, Dani, e é interessante pensar nessas articulações com o tempo presente e com as experiências que a gente está tendo agora, até porque os objetivos das lives do Meridiano são justamente fazer esse diálogo sobre conteúdos da história antiga, da história medieval, também com o público não acadêmico, né? Então, utilizar o espaço do Instagram e das redes sociais para dialogar com a população em geral e levar esses debates para todo mundo, que inclusive a nossa próxima live vai ser sobre RPG no ensino de história. Que Então, o legal. objetivo é justamente trazer esses conhecimentos para a vida, né? E pensar como a gente vive as nossas fontes, como a gente vive aquilo que a gente estuda também na antiguidade, no medievo, né? Que isso não está distante de nós. A gente não é só constituído pela cultura grego-romana, né? É perceber que há as narrativas mitológicas e ritos da Mesopotâmia, descritos como Inferno de Dante, também nos constituem nos nossos pensamentos. E uma questão importante que tu trouxe para pensar a respeito disso é justamente da forma como o suicídio é encarado, né? Porque de forma tão importante a gente passou agora pelo Setembro Amarelo. E Sim. ainda é um debate que é um tabu, e até pouquíssimo tempo atrás, a gente não tinha esse debate, justamente por essas formas de perceber o suicídio como um tabu, onde a pessoa sequer tinha então esse direito ao rito fúnebre, né? E até como forma de impedir o suicídio com esse discurso, né, de que a pessoa não teria o direito ao rito fúnebre, que o espírito dela não ia conseguir fazer a passagem, não ia conseguir descansar. E só muito recentemente a gente passou a tratar também como uma questão de saúde pública, né? E perceber o quanto muitas vidas não têm a oportunidade de passar por esse ciclo bonito e natural da infância, da idade adulta e da velhice, porque a sociedade também não propicia condições de qualidade de vida para que a gente queira viver, né? Então também é um debate atual e importante que, desde a antiguidade até hoje, as pessoas também enfrentam sofrimentos, também enfrentam diversas questões de falta de qualidade de vida e que dão a elas, né, uma falta de perspectiva de continuar vivendo ou de conseguir encontrar a felicidade, digamos assim, né, seja na vida ou na morte. Então, é um debate bem atual e bem importante que a gente está tendo agora. E o outro debate é justamente essa questão
dos ritos fúnebres estarem sendo mais difíceis de serem realizados nesses tempos de pandemia. Então, no início da pandemia, eu acredito que em alguns lugares os ritos nem estavam sendo realizados, né? As pessoas eram enterradas, muitas vezes, sem qualquer tipo de momento ritualístico. E agora, o que vem acontecendo são ritos de período de tempo muito reduzidos, né? Então, a gente está enfrentando um momento onde as pessoas morrem e as pessoas que continuam vivas perdem seus entes queridos, mas não tem um espaço mais longo de compartilhamento dessa dor, né? E a gente sabe que a dor e o sofrimento, quando ele é compartilhado, de alguma forma você consegue elaborar aquilo, né, de forma mais tranquila e mesmo com mais elementos para elaborar aquele momento de luto e de sofrimento. Então, essa questão dos ritos terem o seu tempo reduzido e até a impossibilidade de abraçar as pessoas queridas, né, de ter esse conforto físico, do abraço, da intimidade, acabam dificultando muito mais esse processo de elaboração do momento, né? E também fazendo com que as pessoas tenham dificuldade, inclusive, de compreender esse momento da morte, tanto da perda ali fatal de um ente querido, mas até mesmo da morte como transformação, né? Então, falando do aspecto simbólico da morte. Porque nesse momento que a gente vive de pandemia, é explícito também que as nossas vidas mudaram, né? Mas não necessariamente a gente viveu esse rito de passagem, não necessariamente a gente viveu esse rito de morte. Ou seja, a morte do contato com os amigos da universidade, né, com os espaços de lazer. Então, a gente teve uma mudança completa de hábito, né, e é difícil lidar com isso porque a gente não consegue elaborar, né, não teve aquela estrutura ritualística de escolher essas mudanças e de transformar a nossa rotina de forma planejada, consciente, elaborada. Foi uma morte repentina, né, e difícil de elaborar e que ainda traz para a gente muitos sofrimentos, né? O sofrimento de compreender o quanto a gente perdeu espaços e também atividades comuns que a gente fazia e que agora a gente não faz mais, né? Então, toda essa morte simbólica, essa transformação, também ainda são difíceis de elaborar por toda a sociedade e por pessoas que ainda sofrem bastante, né, pelo momento que a gente está vivendo, mas também a morte de fato, né, a morte fatal das pessoas que tiveram suas vidas ceifadas e o seu futuro interrompido, né, pelas mortes em decorrência da pandemia e que não vem tendo sequer um rito da forma como a gente era acostumado a ter, né. Então, pensando nisso também, eu vou passar a palavra de novo para o Dani, porque a gente elaborou também algumas ideias e discussões mostrando que o rito, como a gente vinha falando no início, não é só essa forma religiosa e institucional de vivência das coisas pelas quais a gente passa, né? Principalmente esses fenômenos de passagem. Ele também é uma experiência individual e de espiritualidade, e que pode ser vivenciada, que pode ser praticado, inclusive de forma individual. Então, vou passar para o Dani, tá falando também dessas possibilidades que a gente vem pensando, né, de como a gente pode viver o rito, de como a gente pode viver a experiência ritualística de elaboração desses acontecimentos, mesmo estando, né, de alguma forma limitado nesse espaço mais institucional ao qual a gente está acostumado tradicionalmente. Sim, isso é muito importante, até porque a gente perde a dimensão de quantas são as pessoas que precisam fazer esses ritos e que precisam, às vezes, passar por esse momento do deixar, né, do ver a morte acontecer, de torná-la natural, de torná-la um aspecto que convive com a gente e que faz parte de todas as espécies, que faz parte do mundo, que é um ciclo quase cósmico das coisas que acontecem e deixam de existir para outras existirem. Eu me lembro muito de Shiva, né, na mitologia hindu, que Shiva traz esse aspecto destrutivo, mas na verdade é construtivo, porque tudo que se destrói também se constrói algo novo, né? Nada deixa de construir coisas novas.
Ao destruir, se constrói a destruição e se constrói algo diferente. Então, o mundo volta a se estabelecer. E a morte, a falta de diálogo sobre a morte, também é um sintoma. As pessoas não quererem saber quantas morrem, as pessoas não quererem ouvir sobre quantas estão morrendo, e aí transformar em números, como você pontuou, você tira a humanização daquele elemento e você não consegue visualizar que 800 pessoas morreram por dia, por exemplo. Mas são 800 pessoas que estão ali sem os ritos, que têm famílias, amigos, que estão sofrendo a ausência dessa pessoa e que não conseguiram ter esse rito feito, o que pode trazer, algumas vezes, danos físicos e mentais para essas pessoas. Então é muito importante que a gente tenha esse envolvimento ritualístico e que a gente pense novas formas desses ritos para eles serem praticados também, por aqueles que o desejam, por aqueles que veem essa necessidade. Então a gente pensou, por exemplo, conversar com os entes queridos e amigos, né, nesse momento, ligar, fazer uma videochamada, se sintonizar com as pessoas que estão passando por essa dor, né, compreender, falar com elas, falar sobre as memórias que a pessoa deixou, falar sobre toda a memorização da vida dela, o que que te marcou, o que que te trouxe. Isso é um gesto de você insistir também de que a pessoa, o seu corpo deixou-nos, mas existe uma memória, existe a lembrança, existe a saudade que se sintoniza nessa jornada cósmica do ato de rememorar e de comemorar o falecido, no sentido de lembrar-se dele e de manifestar, então, a sua persistência enquanto presença, presença que nos toca, presença que nos comove. Então, cuidar das pessoas que estão vivendo o luto também é algo necessário. Se você tem alguém passando por isso, liga para a pessoa, conversa com ela, manda um recado. Ah, ela gosta muito de comer, não sei, algum tipo de comida específica, manda para ela, né? Faz um carinho, para que essa pessoa se sinta acolhida e ela sinta também que você se preocupa com aquele que foi deixado, com aquele que foi embora, entre aspas, né, que renasceu em alguns sentidos. Então, nesse aspecto, pensar mídias, Skype, Facebook. O Facebook virou um grande obituário, porque existem muitas pessoas que morrem e deixam a página que elas possuem, o seu perfil. As pessoas vão até lá e escrevem mensagens de carinho, de amor. Isso é interessante porque parece que você está mandando a mensagem para a pessoa, né? Porque o Facebook é virtual, então quem sabe ele não está mais próximo da outra realidade, né? As pessoas sentem como se elas estivessem conversando com aquele ser, com aquela pessoa que deixou. Então, cantar canções, se unir, tratar as pessoas com respeito, dignidade, falar com elas e sintonizar a humanidade que existe em nós. E pensar também que nós vivemos uma crise global, não é uma questão que está acontecendo no Brasil, e não é uma questão que acontece só com os seres humanos. Existe a natureza, existe o envolvimento do universo, e existe os seres humanos. Todos passam pela morte, de alguma forma, essa morte nos toca. Como a gente vai viver com esse toque da morte? Como a gente vai conviver com as pessoas que vão passar por isso também? Então, dar as mãos, se associar e pensar um mundo que seja um mundo que compõe essa confluência entre essas vidas, é um mundo mais digno de se viver, acredito eu. Dani, e pensando nisso, é importante também salientar o quanto esses ritos, eles não têm necessariamente a ver com uma religião em específico, né? Então, mesmo a Sim. pessoa que muitas vezes não é religiosa ou que não faz parte de uma religião, tem essa importância de viver o rito como uma forma de autoelaboração. Quando você está deixando a mensagem ali no Facebook do teu ente querido, quando você está ali lembrando das memórias que essa pessoa deixou e falando com outras pessoas que também compartilham desses sentimentos, você também está pensando sobre você mesmo, né? Pensando sobre as memórias que você tem com essa pessoa, escrevendo ali o que você gostaria de ter dito, mas talvez não pôde dizer. Então, é uma forma também de elaborar a relação que você tem com essa pessoa, de ressignificar, de compreender esse novo formato de relação que você vai passar a ter com essa pessoa, que agora é uma memória, uma lembrança, mas que não está ali mais em presença física. Então, é uma questão, acima de tudo, né, psicológica, de autoelaboração, que não tem relação diretamente com uma religião específica. Por isso que a gente fala que tem mais a ver com espiritualidade, né? Que é a nossa forma de viver esses fenômenos de vida, de morte, de transformação,
mas que não necessariamente estão ligadas a uma igreja, a um templo ou a um espaço sagrado, né? Está muito mais aqui dentro do que aqui fora. Então, é importante pensar a respeito disso para compreender o quanto essas formas de elaboração da morte são importantes para todas as pessoas, né? E que talvez, em alguns momentos, a negação de, por exemplo, não querer ver o corpo ou negar que isso está acontecendo é uma forma também de não conseguir elaborar e de atrasar ainda mais, né, esse processo de conseguir voltar do luto e ressignificar essas formas de relação, né? Isso não acontece só com as mortes pelo coronavírus, né? Mas também, como tu falou, com a morte da fauna, da flora que está acontecendo agora no nosso Pantanal, né? E que ainda é motivo de negação para muitas pessoas que estão achando que o céu alaranjado é um filtro do Instagram, quando na verdade é causado pela fumaça de dezenas de vidas que estão se perdendo nesse contexto também, né? E que é um luto que a gente vai enfrentar, porque vai trazer duras consequências para a nossa sociedade e para a vida humana por um longo período de tempo. Então, a gente está nos últimos 2 minutinhos, né, da nossa live. Queria também deixar à disposição as mensagens e comentários. Depois dessa live, ela vai ficar gravada e à disposição no nosso Instagram. Então, quem quiser deixar comentários, perguntas por lá, pode se sentir à vontade, que a gente responde por lá também. Agradecer a todos que acompanharam, agradecer ao Dani que topou essa jornada aqui comigo, né? Eu Ele que sempre agradeço. topa os nossos temas e discussões. E passar a palavra também para o Dani fazer os seus agradecimentos e se despedir de todos. E bom final de semana. Obrigado, Jana. Agradeço a todos e todas, agradeço a Jana pelo convite. Gostei muito de falar sobre esse tema, que é um tema necessário e é um tema muitas vezes evitado, né? Pensar também esse envolvimento de que quando a gente pensa a morte, que não se morre, a gente cultiva a vida. Então, pensar esse envolvimento de ser e estar junto com todos os seres perante todas essas necessidades de vida e de morte, também é pensar sobre o envolvimento de se viver, né? Então, agradeço muito. Obrigada, gente. Tchau, tchau, então. E tá todo mundo convidado aqui para nossas próximas lives. E a gente pode sim disponibilizar referências, bibliografias, depois que a gente postar ali o nosso vídeo, a gente posta nos comentários para quem estiver interessado. Se Tchau, tiverem tchau, gente. dúvidas, Bom também. domingo. Isso. Bom domingo para todos. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Bom domingo, galera. Tchau, tchau.